Galo Campino, Vai. o maior cantador do Brasil. Safado. Não é gente Raul não. Chico Preto. Agora aqui vai o Azulão de Lagoa. Rapaz. Rapaz. BTV, rapaz. Ó. Deixa mais. Pássaro preto. Agora vai o Camaro belga. Tá gravando aqui lá no Botar pra Globo, botar. Esse mesmo. Ô, fôlego do cão. Vai. Agora vai o Trinca Ferro. Ela aí tá Agora o Azulão. Cardeal.